Fala galera, hoje é sábado e eu vou gravar um vídeo mostrando um pouco da vida noturna aqui de Londres. E eu vou estar com o meu amigo Marcos, o mágico, Hiroshi Magic. E ele vai estar fazendo algumas mágicas e eu vou estar mostrando os bares, os lugares, a galera bêbada na rua e as mágicas dele também, que atrai muitas e muitas multidões. Vamos lá, let's go! Apenas um sábado hoje, é uma noite muito quente aqui em Londres, coisa rara aqui. Aqui com certeza é o coração da vida noturna de Londres, tá todo mundo muito doido. Cara, aqui tem bar pra todo tipo de gente, tem gente pra todo tipo de gente. Agora estamos passando por Chinatown de Londres. Fala aí, fazer uma mágica em Chinatown também. Vamos fazer. Vamos encontrar uma vítima aqui para fazer uma mágica. Aqui em Londres, a noite não é tão longa quanto no Brasil. Aqui tudo começa a fechar a partir da 1 da manhã, 2 no máximo. You are in my video, you're famous now. I gotta answer, you tell your Instagram. One,
I'm the score. I am RXM. Oh, that's it. Yeah, yeah. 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 Cheers, guys. Stick of heart. Here we go. So, I will make the stick of heart disappear. Yeah? Disappear. Yeah. Disappear. Yeah. Here we go. Let's see. Stick of faith inside his shoe. A gente andou, acabou chegando no teatro do Harry Potter. I was deep down on the bottom of a well. Sea grass was all I found. I know alternative hell. Tudo isso é fila pra entrar no cassino. Take it too far now. Dwell in the sand like a fish on land. But I'm deep down on the bottom of a well. Tá, agora já estamos bebendo outra cerveja, então significa que a noite vai continuar um pouco mais. Essa noite de Londres é insana. Bares, clubs, tudo rolando aqui hoje à noite, cara. Sábado à noite em Londres. É disso pra mais. Gente, ambulância, gente bêbada. Esse aqui é o bar de jazz e blues mais tradicional aqui de Londres. Break it every place.